Salve, salve galera! Maurício Assis 011, mais um videozinho aí, rapaziada. Mais um videozinho assim, né? Porque eu tô meio sumido, né? Beleza, rapaziada? Primeiramente queria estar me desculpando aí por estar sumido, não estar subindo vídeo, não estar conseguindo acompanhar o pessoal o canal da rapaziada aí, dos amigos tal, do pessoal que são inscritos. Mas que agora o tempo tá melhorzinho, tá dando a colaborada. Tô de férias da faculdade, então agora tá um pouquinho mais tranquilo. Dá pra gravar, dá pra assistir. Beleza, rapaziada? Esse vídeo de hoje que eu vou estar mostrando pra vocês, a nova moto do canal, né? Nova sim, né? Posso dizer a nova velha moto, não sei. Que é outra moto, né? Mas continua sendo uma Fazer. Essa aqui é uma Fazer branca. Ano e modelo 2015. Não é 1516. Eu nem sei se tem 15 em 16, né? Acho que já é 16, 16 e depois 16, 17, eu acho, tenho certeza. Isso aqui é uma branca, porque que aconteceu, né? Pra eu estar saindo de uma 11, pegando uma 10, 11, pegando uma 15, 15. Essa moto aqui, rapaziada, essa moto foi por 2 meses do Márcio, meu irmão, né? O Márcio do canal da GS500, ele comprou essa moto, só que ele comprou, acabou comprando uma... no MT-03. Aí ele falou comigo, né? Se quiser, a moto tá pouco rodada, tal, tá bem mais nova. Se você quiser, falar que pra você nesse momento é viável, eu vendo a moto pra você. Eu falei, não, beleza. Aí eu anunciei a vermelha, né? Graças a Deus vendi ela muito rápido. Primeira pessoa que viu a moto, gostou da moto, ficou com a moto. E eu não pensava assim no momento, tá trocando de moto, né? Mas como apareceu esse negócio, uma moto que eu já conheço, uma moto que se eu vir acontecer alguma coisa, eu mais ou menos conheço da moto, sei o que pode ser. A moto está muito mais nova que a minha estava quase o triplo mais rodada que essa. Essa agora eu peguei 45 mil e a minha estava indo para 115. Então, estava bem mais rodada mesmo. Essa moto aqui tá diferente, tá bem mais acertada, tá mais durinha, não bate, não vibra. Pô, show de bola. Por isso que eu acabei optando por esse negócio, mas estamos aí. Continua sendo uma Fazer, mas só para você, rapaziada. Essa aqui tá bem mais gostosa do que a que eu tinha, tá bem mais novinha. E olha que a 2010 lá era bem cuidada. Então esse vídeo é mais pra tá falando mesmo sobre a moto, né, rapaziada? Mostrando a moto nova do canal. Tá explicando aí porque eu tô meio sumido, mas vou estar voltando, beleza? Só vou estar colocando a foto da moto aí na capa, né? Essa moto aqui tá com... A única coisa que eu assim, não gostei muito é que ela tá com os pneus mais largos, né? Eu não gosto muito. Porque tem um pessoal que gosta. Esteticamente, show! Esteticamente é muito mais bonito. Mas eu acho que na funcionalidade não tem tanto assim. Eu acho que a moto fica... Ao meu ver, né? Tem gente que gosta e tal. Eu acho que a moto fica um pouco dura. Então quando esse... Ela tá com um par de Sport Demon, né? Então quando ele estiver chegando ao final, eu vou estar substituindo pro Diablo Rosso, igual eu usava na... Eu usava na 2010, 2011. Usei, gostei muito dos pneus, recomendo. Vendi a 2010, 2011. Os pneus Diablo Rosso já estavam com 19 mil km. E... ainda rodava mais. O novo proprietário ainda falou: poxa, ainda tem pneu para rodar um tempo aí, sem dor de cabeça com a polícia, né? E com a segurança, lógico. Para mexer no celular, velho. A coisa que me irrita é ver a gente no trânsito mexendo no celular, cara. Só aí, hoje é dia 11 de junho de 2019. Tempo agora de noite está melhorzinho. Mais cedo, na hora que eu fui para o trabalho, estava bem frio. É porque em São Paulo oscila muito. Aqui é o acesso da... Todo o caminho já que vocês conhecem dos meus vídeos. Aqui é o acesso da Castelo Branco para... pro Rodonel Mário Cova, sentido Imigrantes, Anchieta, sentido São Bernardo do Campo.
E eu já saio ali na divisa entre Carapicuíba e Osasco. Esse horário é assim mesmo, é corredorzão, bastante trânsito. Dá pra passar? Não gosto de arriscar não, viu, rapaziada. Essa carretona grande aí, eu não sei como que ela vai fazer a curva. Vai que ela me pressa. Na dúvida eu prefiro não ir. Ixi, essa hora aí, ó, como é que é? Corredorzão até lá na saída. Mas até que o trânsito flui bem. Anda uns 60 por hora, por aí. Aí o que que eu fiz? Eu tirei esse fixador nessa mesa, com o nome Fesa, que eu tinha colocado na outra. Coloquei nessa, outra eu entreguei com o original, entreguei com a alça original, a alça do garupa, né? Coloquei a alça original, tirei o suporte do baú e os retrovisores da BMW, né? Eu gosto muito deles, eu acho eles muito bons, muito bons. Essa aqui já estava com a lâmpada Extreme Vision que o Márcio tinha colocado. O cara buzinando é pro carro, achei que o meu baú poderia estar aberto. Beleza, rapaziada? Então é um videozinho curto aí, só para estar explicando mesmo o porquê da moto e tal. E vamos estar de volta aí, trazendo mais conteúdo, trazendo mais passeio. Fechou? Valeu, rapaziada. Fiquem com Deus e tamo junto. Até a próxima aí.